História Sobrenatural. Escuta. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada aqui, cara. Olha isso, enrugou. Opa. Cara, e olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso aqui. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco. Opa. Ai, minha nossa. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local, correto? Para quem conhece aqui, já viu, foi feita uma filmagem aqui, certo? É, o lugar realmente é pancada, certo? E o proprietário aqui do local, certo? O que acontece, pessoal? É, ele está reformando o local, é a última filmagem aqui neste lugar, certo? Eu acredito que é a última filmagem. Né, pelo que a gente conversou aqui, até porque ele tá reformando e vai ter gente que vai morar ali, certo? Então a gente não sabe como é que é, tal, né? Se a pessoa, né?
Ele não quer aparecer hoje, tá, pessoal? Hoje ele falou assim, cara, não vou aparecer não, tô tranquilo aqui. Ele está aqui ao lado, certo? Tem autorização de gravar aqui. Só que é o seguinte, é a última filmagem. Eu vou até mostrar aqui, tem terra aqui e tá. Eu vou mostrar o local, pessoal. Vocês vão estar vendo, vou entrar, certo? Vou tentar um contato ali. A casa aqui, a história dela é que antigamente foi a sogra dele que acabou falecendo no local, né? Então, e ele uma semana após a morte dela, ele acabou vendo ela ali do lado do poço, onde eu vou estar passando ali agora. Eu vou dar a volta aqui na casa, daí eu entro e tentar um contato. Bom, triste isso, né? É a última filmagem aqui no local, certo? Mas a gente nunca sabe, futuramente, talvez, pessoa que venha morar, eu talvez converse, mas eu acredito que não vai querer, não. Certo? Ele mesmo já falou, olha, eu vou deixar você filmar aqui hoje, mas é a última filmagem no local, certo? Então a gente vai estar encerrando com essa filmagem de hoje aqui, certo, pessoal? E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Agora eu tô com essa lanterna aqui, eu dou uma atrapalhada pra estar acendendo aqui um pouco aqui, tá? Mas é isso aí. Deixa eu já virar aqui. E posicionar aqui, pessoal, a câmera na mão. Bom, aqui, ó. Monte de terra. Tô mostrando pra vocês aqui que, né? Vocês vão estar vendo aí que a casa tá em reforma, certo? Pra quem lembra, a última filmagem aqui foi feito o resgate daquela boneca, né? Cara, que foi impressionante, foi bacana pra caramba. Ela hoje está no The Boiler Room. Ele me falou, Ulisses, cara, tô reformando, vai... pessoas vão morar aqui, não vai dar mais certo. Eu falei, não, tudo bem. Né? Então aqui, pessoal, vou mostrar pra vocês aqui, ó, exatamente aqui nesse poço. Deixa eu dar uma mostradinha aqui antes. Exatamente aqui nesse poço que vocês estão vendo ali, ó. Ali, ó. Exatamente ali, certo? Uma semana após a morte da sogra, certo? Ele viu ela sentada aqui, ó. Exatamente aqui. Certo? Então o que eles resolveram fazer após aquelas filmagens que vocês viram aí? Nesse local. Falei, cara, nós vamos retirar tudo que tem aí dentro e vamos pôr fogo. Então o que acontece, pessoal? Eles removeram tudo e colocaram fogo em tudo que tinha, certo? E o que vocês vão ver aí, segundo ele, é que são móveis que eles já trouxeram aí, certo? Aonde, olha, se eu não me engano, isso aqui, ó, fazia parte, hein? Isso não foi queimado, mas tudo que tinha aqui dentro do local foi queimado, ó. Pra quem lembra como que era aqui, pra vocês verem como tá diferente, ó, tá sendo reformado, ok? Vou me aproximar aqui, certo? Olha isso. Então o que acontece, pessoal? Eles optaram a estar retirando todas as coisas, queimando. E o que tem ali dentro da casa hoje são móveis novos, né? Móveis que vão ficar já após a reforma para quem for morar aí, certo? Então é isso. O que tinha aí foi retirado, foi queimado, não existe mais. E é um novo local aqui que ele vai estar reformando. Eu acredito que aos poucos, conforme ele vai nas condições dele, né? Eu acredito talvez uma pintura, tal, algo desse tipo, certo? E no tempo dele, certo? Bom, é o seguinte, eu vou estar entrando aqui no local. Peço licença aqui do local. Eu acredito que vocês devem estar escutando o passo, pessoal. É o seguinte, ele diz, eu não quero aparecer e eu não vou aparecer na filmagem. Mas ele tá aqui ao lado, eu preciso falar, viu? Ele tá aqui ao lado, ó. Né? Porque as pessoas escutam o passo, tá? Como é o nome do senhor mesmo? Esqueço o nome sempre. Eronildo, né, senhor? Eronildo? Isso. O que acontece? Ele não vou mostrar ele, só aqui os pés, tá? Mostra, não vá. Isso.
É, o que acontece? Ele falou assim, olha, não me filma não, que eu não quero aparecer. Só que é o seguinte, eu vou explicar pro pessoal. O pessoal escuta o senhor andando aqui, e pra não achar que é alguém que tá junto comigo, né? Ou então que seja algo aqui do local, acompanhando. Então eu preciso explicar, né? Porque senão o pessoal escuta passo, vai falar, ué, estão escutando um passo aí, né? Diferenciado. Os móveis são bem antigos aqui, né, senhor Unildo? É antigo, hein? É antigo, né? É antigo. Tô vendo que tem Bíblia aqui, ó. É religioso. Vocês são religiosos, né? São. Isso? Então, religioso, confirma? Confirmo. A metade é religiosa e a outra é crente também. Certo. Mas pelo que eu me lembro, esse armário aqui, eu acho que ele estava aqui ainda, né? Esse aqui foi o que permaneceu. Só esse e essa cama aqui, né? Tinha outra cama aqui também. Então, mas o resto foi tudo queimado, não foi? Foi tudo queimado, né? Aí ele tá removendo aqui, acho que deve ser cano que o senhor vai passar aqui, não é? Vamos lá, o chão todinho, concretar, pé a pista também. Aí, ó, tá vendo, pessoal? Vai deixar uma coisa bem bacana, fazer a higiene total aqui da casa, né? Tá ajeitado, né? Faz tempo que eu não venho aqui, né, senhor Anil? É verdade. Aquelas bonecas que tinha, o senhor acabou queimando também? É, queimou tudo, a mulher queimou tudo que tinha lá. Jogou tudo aí pro fundo aí do quintal e queimou. Transformando aqui também, que mostrar uma cozinha. Sim, eu vi pro lado de lá, né? Foi desmanchado aqui essa parte aqui, né? Foi. Foi? Foi desmanchado aqui, ó. Agora, a parede tá boa, bicho. A hora que ele chegou ali, ele chamou, ele chegou em casa. Tava aqui, ó. Tava juntando areia aí. Ai. Vou matar isso aqui, ó. Eu já cozinha, tá de novo. E eu, desculpa a pergunta, mas o senhor queimou aqui no quintal essas coisas? Tem onde queimou? Tudo pode, queimou, tem como ir lá? Tudo queimado aí, ó. Já. Mas será que tem alguma coisa lá ainda? Vestígio, algo do tipo? Ah, alguma coisa assim queimada tem lá ainda? Ou ele enterrou? Tem não? Tem não, porque foi jogado muito por em cima e vai queimando. Aí, estorriou tudo. Estorri tudo. Cava em tudo. Pessoal, o seu Eronil estava explicando aqui da reforma, né? E a gente não posso mostrar ele aqui, né? Mas, opa, opa, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, olha isso, mano. O pai saiu correndo, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Opa. Louco! Thank you.
Cara, olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Eu sei que vós estáis aqui. O porquê da vossa presença aqui nesse local? A minha presença te incomoda aqui? É muito pesado. Cê é louco. Opa, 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 opa! Cara, cê é louco, opa! Olha isso, olha essa porta mexendo, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara, cê é louco! Opa, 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 cara, cê é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. E finalizando aqui o vídeo, certo? Cara, cê é louco.
Música.